Certo. Dando continuidade então aos exercícios do método do Inglês. Como que vai funcionar o treino daqui para frente? Vocês vão adicionar então os movimentos contínuos, né, após o estudo dos quatro vídeos anteriores. Lembrando, não adianta fazer quaisquer estudos daqui para frente sem ter estudado tudo que já foi apresentado. Então faça exercícios neuromusculares, faça os exercícios sensoriais, façam todos aqueles exercícios antes, pelo período mínimo de uma semana, ou melhor, 2 semanas, e aí a gente vem para cá para testar os exercícios contínuos. O que que vocês vão fazer? Adicionem ao final do treino aquela checagem com os exercícios contínuos, que nada mais é do que você fazer a direção sem aquelas etapas todas pensando, é só jogar a direção na tela ali. Façam num jogo que tem input display, né? Que seriam os inputs deste lado aqui da tela, ou desse, sei lá. Para que vocês tenham controle do input que vocês estão fazendo, se vocês estão fazendo eles da forma correta, né? Com a limpeza correta. Qual que é o seu objetivo? Ter uma boa quantidade de inputs contínuos, limpos. Ou seja, você quer acertar as direções com o máximo de limpeza possível. Para direções comuns, cima, baixo, esquerda, direita, você não tem por que não ter 100% de acerto. Porque assim, não tem como errar realmente esse tipo de direção. Você tem que jogar lá seus 10 inputs, vamos dizer, você vai fazer um teste com 10, você vai jogar 10 direções ali. Não tem por que você não acertar as 10. Então, assim, para direções comuns, cima, baixo, esquerda, direita, 8, 2, 4 e 6, façam com 100% de êxito, né? Input 100% limpos, todas as 10 repetições. Para diagonais, daí vocês têm que ter um pouco mais de critério, porque senão, né? A ideia aqui é limpar os inputs, você quer inputs assim, você não quer fazer os inputs sujos. Então, assim, qual que é o objetivo com diagonais? 60%. De repetições limpas, certo? Então vocês vão fazer 10, vamos dizer assim. Opa, nossa, saiu para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que que acontece? Saiu sujo, vocês vão repetir. Não está com controle suficiente para sair tudo muito limpo. Vocês vão pegar, fazer o treinamento sensorial, manter ele por mais um tempo e repetir as direções no contínuo em algum outro momento, né? Faz uma pausa aí de uns 3 dias, não sei. Pode agregar o contínuo ao seu treino. Por exemplo, você vai fazer o seu treino sensorial, coloca alguns contínuos durante o treino. Então, por exemplo, você faz 5 sensoriais, um contínuo, ou 4 sensoriais, um contínuo, 3 sensoriais, um contínuo, não sei. É importante que a proporção de sensorial seja maior que o contínuo. Pelo menos o triplo, né? No mínimo. Então, assim, faz aí de 3 a 5 sensoriais para um contínuo só. Em alternância. Então, um sensorial, um contínuo. Alguns sensoriais, um contínuo. Alguns sensoriais, um contínuo. Né? Até que você obtenha um resultado de inputs mais limpos, né? Opa. Foi. Nossa, peraí. Certo. Certo? O que você quer é gerar isso aqui. É essa quantidade de inputs corretos. Certo? Se você tiver, por exemplo, você quer acertar uma diagonal, uma direção 7 aqui, né? Opa. Direção 7. Ah, deixa eu jogar ela limpinha na tela. Beleza. Direção 7. Você quer acertar a direção 7. Se você colocar um input a mais, então, por exemplo, vai 7 aqui. 8 e 7, né? 8 e aqui. 8, 7. Nossa, é difícil pela câmera. 8, 7. Isso não é um input totalmente limpo, mas ainda é aceitável. Porém, para controle, você vai querer fazer o mais limpo possível. Então, assim, encare duas direções ou mais como um input sujo. Certo? Peraí, deixa eu ajeitar essa posição que tá esquisito.
como um input sujo mesmo, certo? Então assim, o que você quer é isso aqui, ó. Você quer esses inputs assim, limpos, totalmente limpos. Esses totalmente limpos são os que você vai contar como acerto, né? Então assim, você quer uma proporção de 60%. Então entre em 10, você tem que acertar 6 totalmente limpos. E aí e 4, aí você, né, aí você tem que ter um certo. Se você fizer isso aqui, por exemplo, esse negócio todo imundo com 3 ou 4 inputs a mais, aí desconsidera tudo, né? Tenta manter um mínimo assim de exigência. Os jogos atuais não têm essa exigência contigo, eles vão aceitar o que você fizer. Então se você faz a direção toda imunda, beleza, né? Ele aceita mesmo assim, porque ele interpreta o que você fez. Mas treino, você tem que ser mais criterioso. Você quer que a sua direção seja o mais limpa possível, então busque fazer a direção desse jeito, mais limpo. Quanto mais você conseguir de direções 100% limpas, melhor, para que você tenha controle da sua técnica, certo? O jogo não vai exigir isso de você, mas exija isso de você mesmo, para que, né, para que a sua técnica tenha o máximo de limpeza possível e o máximo de controle possível, certo? Vocês vão fazer isso para todas as direções. Conseguiu 60% de diagonais limpas e todo o resto 100% certo? Passem para frente. Ah, mas eu não consegui a direção 3 com muita limpeza, por exemplo. Minha direção 3 está muito suja, ou minha direção 9 está muito suja, ou sei lá. É claro, vocês podem eventualmente ter alguma dificuldade específica, né? Pega essa direção que ficou ruim, siga com o treinamento para os próximos passos, mas mantenha um estudo sobre essa direção um pouco mais prolongado, né? Para ver se você consegue, de repente, fazer com que eventualmente você limpe essa direção, certo? Busque o máximo possível. Ah, eu quero acertar 80% de direções limpas. Beleza, treina aí até acertar 80%. Beleza. Não tem problema nenhum em querer prolongar essa etapa do treino para aumentar o número de direções limpas que você vier a executar aí, então. Certo? Mas um mínimo aí de 60 eu recomendo que vocês façam para, né, para ter o mínimo aí de acertos. Certo? A partir de agora a gente pode voltar a jogar. Não jogos de luta e não contra outras pessoas. O que a gente vai jogar? Plataforma. Você vai jogar run and gun, vai jogar shooting up. Então você vai jogar jogos de navinha, jogo de tiro, jogo de, né, Metroidvania, esses jogos assim. Então, Sonic Wings, Metal Slug, pega um emulador qualquer aí de Mega Drive, Nintendo, ou então um beat'em up, joga um Final Fight, coisas do tipo. Esses jogos você pode treinar agora, você pode jogar agora. Busque não ir para as dificuldades muito avançadas. Então, vou jogar Metal Slug 3 level 8. Não faça isso. Porque você não quer zerar Metal Slug 3. Você só quer pegar o que você aprendeu e jogar um pouquinho, né? Sentir as direções e tudo mais, né? Controlar um personagem na tela com o que você aprendeu. Então, pega o Metal Slug 3, por exemplo. Joga a primeira fase, joga a segunda fase. Pega o Metal Slug X, joga a primeira fase, segunda, terceira. Pega um jogo de navinha, joga a primeira fase desse jogo. Geralmente essas fases iniciais, esses jogos que são difíceis, elas ainda são fáceis, né? Então, pega a primeira fase do Metal Slug 1 e joga a primeira fase várias e várias e várias vezes. Ou Metal Slug X, várias e várias e várias vezes. Pega, sei lá, um emulador de Mega Drive e joga ali um jogo de carrinho, um jogo de nave. Ou pega um emulador de Super NES, joga um Super Mario, qualquer coisa do tipo. Seu objetivo é só botar um pouco em prática o que você aprendeu, certo? Não joguem muito. Poucas horas aí, você vai ter um pouco tempo de treino, vai, uma hora. Dessa uma hora, você joga aí 10 minutos, 15 minutos, certo? Nessa proporção, né? Vai treinar uma hora, joga 10 minutos, por exemplo, né? Você não quer ficar só jogando
para que você não seja colocado em situações, principalmente em levels, sei lá, tanto faz, levels muito altos, para não se deparar com situações muito difíceis em que a sua mente vai ficar confusa, certo? Então é só para botar em prática um pouco. Outro exercício que vocês podem fazer também, e esse aqui é interessante, eu coloquei esse cenário aqui do Guilty Gear também por causa disso. Reparem aqui embaixo, né? Aqui na parte de baixo da tela, que vocês têm uns. Peraí, deixa eu vir mais pra cá. Ah. Vocês têm isso aqui, né? No chão do cenário. Tá vendo os pisos? Um preto, um branco, um preto e um branco. Por exemplo, pegue um jogo que tem essas sinalizações, ou então o training mode, por exemplo, do Street Fighter V, do Street Fighter 4, KOF 14. Peguem um jogo que tenha essas marcações, né, de espaço, e façam, por exemplo, isso aqui, ó. Eu vou andar uma marcação, agachar. Andar uma marcação, agachar. Ando uma marcação, agacha. Ando uma marcação, agacha. Ando uma marcação, agacha. O que que eu estou fazendo? Eu estou andando com o braço, ó. Estou andando com o braço, certo? E agachando com o médio aqui, ó. Certo? Então, ando uma marcação, agacha. Ando uma marcação, agacha. Ando uma marcação de novo, agacha. Ando uma marcação, agacha. Certo? Ou você pode fazer: ando uma marcação, pula neutro. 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 Ou hiperpulo. Ando uma marcação, hiperpulo. Tem que ser rápido, certo? Ando uma marcação, hiperpulo. Ando uma marcação, hiperpulo. Ando uma marcação, hiperpulo. Isso serve para vocês também colocarem em prática um pouco do treino lá, de uma forma mais. Isso aqui é contínuo no final das contas, né? Ando uma marcação, pula para trás. Opa, desculpa. Ando uma marcação, pula para trás. Ando uma marcação, pula para trás. Ando uma marcação, pula para trás. Ando uma marcação, pula para frente. Ando uma marcação, pula para frente. Certo? Então, isso aqui é um treino interessante de vocês fazerem, porque ajuda bastante a sua mente a acessar essas informações que já foram treinadas. Entende? Então, assim, andar com o braço, certo? E aí apertar para baixo, para cima, diagonais, né? Esse tipo de coisa. Ou defender também. Você anda para trás, defende. Anda para trás, defende. Nesse caso aqui do anda para trás, defende, ou anda para frente, defende, no caso, que seria o para trás desse outro lado, seria como se fosse um fuzzy guard, né? Então você mantém a direção, por exemplo, 6 pressionado o tempo inteiro, e aí com o dedo médio você coloca a diagonal. Aí você solta o dedo médio, voltou para andar. De novo, e sempre busca, ó, anda uma marcação do cenário, né? De training mode, aqui no caso os pisos, né? Piso preto, piso branco. Anda um pouquinho, agacha. Anda um pouquinho, agacha. Anda um pouquinho, agacha. Faz isso para praticamente todas as direções. Anda e tenta jogar para cima. Anda e tenta jogar diagonal para frente. Anda e tenta jogar diagonal para trás. Anda e tenta jogar hiperpulo. Ou então anda e tenta jogar air back dash. Ou então anda para trás e tenta jogar air dash. Então, assim, tenta fazer isso daí. Não tem um número certo de repetições para se fazer. Vamos dizer, treina 2 minutos para cada direção, ou 1 minuto para cada direção, já vai dar uma quantidade de repetições interessante aí. Então, a partir de agora, como é que vocês podem jogar jogos, plataforma, de navinha, tiro, esse tipo de coisa, em dificuldades baixas, e fazer esses exercícios de movimentação em training mode, para que você consiga controlar o seu personagem na tela. Treinar, andar e se movimentar, basicamente, né? É um treino para aprender a se mover, certo? Feito esse treino, ou melhor, feito os treinos anteriores, agora iniciando esse treino jogando e sensoriais, blá blá blá, contínuos, né? Você vai iniciar também o treino de comandos, certo? Vai parar de fazer os sensoriais para direções simples? Apenas para as direções que já estão dominadas. Que nem eu falei. Ah, direção 7 está ruim. Vou fazer então um treino, manter o treino da direção 7 e repetir esse treino.
para tentar limpar essa direção ao longo do tempo aí. Certo? Então, treino de inputs para comandos. Vamos começar com o dash com o braço normal, né? Só o braço com os dois inputs, né? Isso aqui. Reparem no movimento, não é com polegar, tá? Eu tô fazendo os dois toques mesmo, né? Dois toques para trás, os dois toques para frente. Qual que é o ponto de contato? Dash para frente, tá? Para frente, digo, lado do player 1. Tô usando essa região aqui da mão, tá? Essa região aqui. E a parte interna do dedo médio, certo? Então, essa região encosta meio que por baixo do ball top, pela parte de baixo dele, né? Essa região encostado aqui. Vai empurrar o ball top para frente, certo? E o dedo médio aqui, parte interna, empurra o shaft para frente, certo? Então, vocês vão encostar. Esse é o ponto de contato para essa direção. Tá? É a mesma coisa de apertar para frente com o braço no exercício sensorial, direções simples. Só que agora tem duas repetições, então você vai fazer a mesma coisa. Relaxado, desloca, encostou, transferiu, retirou, retorna ao neutro, relaxa. Vai de novo. Deslocou, encostou, transferiu, retira, retorna, neutro. Certo? Seria isso pro dash para frente. Pro dash para trás, mesma coisa. Só que muda o ponto de contato no caso aqui, né? Agora é o outro lado aqui, só que do anelar, né? E o dedo anelar no shaft. Neutro. Relaxado, desloca. Transfere. Retira. Neutro. Relaxa. Esse último relaxado já é o relaxado do próximo também. Você não precisa pensar relaxado duas vezes. Você já chegou no relaxado, já é o do próximo input. Transferir, deslocou, transferiu de novo. Retirou. Retornou, relaxa. Certo? Esse é o dash para frente e para trás sensorial. Então vocês vão fazer sensoriais de dash para frente e para trás com o braço, né? Isso aqui. Certo? Depois a gente vai fazer contínuos desses movimentos também. Mais para frente. Mesmo processo. Vamos fazer os sensoriais, depois a gente vai para os contínuos. Em outro momento, já depois de ter absorvido sensoriais ali. Certo? Feito isso daí, vocês vão fazer o dash, só que com a sobreposição do polegar com o braço. Que aí são aqueles dashes de 3 frames que eu havia comentado, né? Isso aqui, né? Opa. Isso aqui, né? Reparem ali no cantinho no stick virtual do jogo, né? Tá vendo a movimentação ali? Também para vocês verem a velocidade que está se movendo. Seria um frame para uma direção, neutro em um frame e a outra direção também em um frame, certo? Seria isso aqui, né? Então, direção 6 com o polegar. Então, como é que vai funcionar? Você está aqui, neutro. Deslocou o polegar apenas. No que você deslocou o polegar, qual é a situação que você quer gerar? Seu polegar está encostado no ball top, certo? E o seu dedo médio não está encostado no shaft, certo? Se fosse tentar mostrar de um jeito simples aqui. Vamos dizer que meu dedo é o shaft. O que que você quer como situação ideal aqui? Você quer que o seu dedo médio não encoste no shaft. Você tem que ter uma abertura nessa região aqui. E o shaft tem que estar encostado no anelar. Então, assim, encosta o shaft no anelar e o polegar no ball top e o dedo médio, ó. Espero que a câmera esteja pegando. Eu movendo meu dedo médio para ver, ó, para vocês verem que ele não está encostado. Então, anelar encostado, ó, o médio não. E o polegar encostado. Então esse é o deslocamento. Neutro. Deslocou. Então encostou o dedo anelar e o polegar solto. O polegar encostado também e o médio solto. Certo? Transferiu energia.
retirou energia. No que você retirar energia, essa é a etapa 4. E ela coincide com a etapa 2 do segundo input, que é o deslocamento do braço até o ball top. Então você vai girar o pulso. No que você girou e tirou energia, o seu polegar atravessa o ball top, ele retorna ao neutro. E aí você tem a seguinte situação: você está encostando essa região no ball top junto com o médio no shaft. Agora o médio está encostado, porque você girou a mão. Certo? Girou. Então o que que aconteceu aqui? Antes, polegar encostado e anelar encostado, médio solto. Transferiu energia. O médio ainda está solto. Relaxou, que é o que termina a direção 6 e volta para o neutro, primeira. E deslocou, que é a direção, a etapa 2 do exercício com o braço para a segunda direção. Transferiu, empurrou, retirou energia, retornou ao neutro, relaxou. Certo? De novo então. Relaxado. Deslocou. Qual a situação? Anelar encostado, polegar encostado, médio solto aqui, com um espaço entre o médio e o shaft. Transferiu, polegar empurrou o dedo. Relaxou o polegar, ball top, a mola do ball top, puxa ele para o centro, seu polegar escorrega. Ao mesmo tempo, inicia a etapa 2 da próxima direção, que é o deslocamento até o ball top. Deslocou. Certo? Encostou aqui, ó, essa região no ball top. O médio agora está encostado no shaft. Transferiu energia com o braço. Retirou energia. Retorna ao neutro. Relaxa, certo? Então, esse exercício, ele tem quatro etapas para o primeiro input de dash. E para o segundo input, você tem mais cinco etapas. Certo? Que seria a etapa da etapa 2 para frente, né? Do exercício sensorial para uma direção só. Então, se você contar do 2 até o 6, são 5 etapas. Então, sendo que a etapa 2 coincide com a etapa 4 da primeira direção. Então, etapa 4 da primeira direção, que é a retirada da energia do polegar, coincide com a etapa 2 da segunda direção, que é o deslocamento do braço até o ball top. Entende por que que sai tão rápido? Você tá, enquanto uma direção relaxa, você está fazendo com que a outra seja executada, já quase que com sincronia total, né? Então, esse momento da quarta etapa do primeiro input e a segunda etapa do segundo input é o frame em que você está passando pelo neutro de novo e repetindo a direção, certo? Esse é o dash para frente. Dash para trás agora. Com o polegar e o braço sobrepondo. Então, neutro. O neutro agora com o polegar desse lado, certo? Deslocou. Encostou o polegar. Agora é o inverso. O médio que está encostado no ball top e o anelar, ó, que não está encostado, certo? O anelar não está encostado no ball top. É o inverso. Para frente é o médio que fica solto. Para trás é o anelar que fica solto, certo? Aqui, ó. Tá vendo? Tem um espacinho aqui. Beleza. Neutro. Deslocou. Encostou o médio, encostou o polegar. Abriu espaço no anelar. Beleza? Transferiu. Relaxou, que é a retirar a energia, né? Quarta etapa, em conjunto com o deslocamento, que é a segunda etapa da próxima direção. Seu dedo passou para o outro lado. O espaço agora, que antes estava no anelar, agora está no médio. E o anelar encostado no shaft. Transferiu energia com o braço. Retirou energia com o braço. Retorna ao neutro. Relaxou. No caso dessa direção, o neutro é com o polegar do lado direito do ball top, certo?
Então, novamente, neutro, deslocou, encostou o médio e o polegar, anelar solto, transferiu, retira energia e desloca, as duas etapas em conjunto ali. O anelar está encostado e o médio solto, transfere energia, braço, retira energia do braço. Retorna ao neutro. Relaxou. Certo? Esse é o dash com a sobreposição do polegar. Dash para trás. Certo? Então, é isso para esses dois comandos. Air dash é a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Só que em vez do polegar fazer a direção 6, ele faz a direção 9. Ou a direção 7, né? Para air back dash e direção 9 para air dash. Então, aqui, neutro, deslocou, transferiu, tentem manter o input limpo ali, tá? O máximo possível. No que você transferiu, você vai retirar a energia e já deslocar o segundo input, que é o para frente. Transfere energia, retira energia, retorna ao neutro, relaxou. Certo? Vou botar um pouquinho aqui para trás. De novo. Então, neutro. Deslocou. Anelar encosta. Médio abre o espaço. Isso para o air dash para frente. Polegar aqui. Encostado no ball top. Anelar encostado no shaft. Espaço do dedo médio. Encostou. Transferiu. Relaxou e deslocou o próximo input. Transferiu com o braço. Retirou, retornou, relaxou. Ok? Air dash para frente. Air dash para trás agora. Mesma coisa, só que em vez da direção 4, né? 4, 4, vai ser 7, 4. Certo? Neutro. Encostou. Cuidado com o ponto de contato, lembrem-se disso, tá? Aqui é a mesma coisa. Mantenha essa atenção aos pontos de contato. Médio encostado no shaft. Polegar encostado no ball top, anelar com um espacinho aberto aqui, certo? Transferiu. Retirou energia e deslocou o braço. Agora o anelar está encostado no shaft e o médio está com espaço. Transferiu energia com o braço. Retirou a energia do braço. Retornou ao neutro. Relaxou. De novo. Um. Relaxado. Dois. Deslocou. Transferiu. Relaxou. Retira energia e desloca aquele ponto de encontro. Quarta etapa do primeiro input, segunda etapa do segundo input, juntas, unidas. Que é o momento de voltar para o neutro. Quando você relaxa, a mola retorna ao neutro. E você já está na próxima posição do próximo input. Transferiu com o braço. Terceira etapa do segundo input. Retirou energia. Retornou. Relaxou. Certo? Então, o air dash com o polegar junto. Pode fazer o air dash com o braço? Isso aqui? Pode fazer. Mas, muito difícil fazer limpo. Eu sinceramente não recomendo fazer air dash com... de outra forma que não seja essa. Se você está aprendendo a inglês, utilize, né? A sobreposição para esse caso, sempre. Dash para frente, alguns exemplos só de aplicação, por exemplo, né? Você pode, por exemplo, você viu o cara uifar um botão, né? E você percebe que ele tem isso pro dash 3 frames, né? Só para vocês terem uma noção. Você viu que o cara tem o hábito de, por exemplo, ele uifa um botão e defende agachado, né? Para tentar defender o possível if punish atrasado seu. Você viu que ele uifou o botão? Faz o dash e agarra ele, né? Por exemplo. Se você percebeu o hábito. Seu dash vai sair muito mais rápido. Você não vai precisar fazer isso aqui, né? Tipo, dois pra frente.
Você está salvando aí pelo menos uns 3 ou 4 frames fácil, fácil, fácil. 5, 6 às vezes, dependendo de quão rápido você faz, né? Só de fazer isso aqui. Porque o seu dash vai sair instantâneo. No que você viu é como apertar para frente, né? Porque o movimento vai gerar dois inputs. Então, o cara ifou um botão, instantaneamente, dash e grab. Porque você percebeu que o cara tem esse hábito. Ou dash e um botão seu para iniciar a sua ofensiva, a partir de um botão positivo ou um block. Por exemplo, isso é um exemplo de aplicação para isso daí. Outro exemplo, você está no canto e o cara vai fazer um pulo neutro. Você sabe que o cara tem o hábito, né, de fazer um shimmy, em vez de andar para trás, ele faz pulo neutro, né? Ele faz, sei lá, no seu wake-up ele quer fazer um pulo neutro para pegar um tech atrasado, alguma coisa que você venha fazer. Você está defendendo, você viu que o cara pulou neutro, você faz dash para frente, bem rápido. Você está com a posição, ó, percebe? É muito mais rápido fazer assim. Você está salvando tempo, né? Então assim, para as duas direções, a mesma coisa. Caramba. Aí, foi. Então assim, está defendendo, dash para trás. Ou dash para frente, sei lá. Né? Você tem várias aplicações aí. Né? Aí vai depender de cada um. Onde que seria bom você fazer o dash para frente com o braço? Você stunou o adversário. E você quer jogar ele para o canto, ou fez um crush counter e quer empurrar ele para o canto. Você não precisa ficar fazendo assim, apesar de que você pode também, né? Você pode fazer assim também, né? Fazer com polegar e com o braço, sobrepostos. Mas você pode ficar machando lá a direção e vai sair do mesmo jeito. Então, por exemplo, né? A questão assim é o seguinte, você vai usar cada aplicação, cada forma de fazer para um momento diferente em que se adeque melhor. Não é obrigatório fazer nenhum nem outro toda vez, né? Lembrando que assim, o Wine Glass ele adiciona o recurso do input sobrepondo o polegar. Então você não é obrigado a fazer, mas você tem um recurso a mais. Para certas situações é muito bom que você tenha essa opção. Certo? Ok. Então, dash para frente e para trás é air dash para frente e para trás. Hadouken, né? Movimentos de quarto de lua, né? Quarto de círculo. Certo. O que controla a direção para baixo num Hadouken? Dedo médio. O que controla a direção para frente num Hadouken? O braço. E a diagonal é a junção desses dois ao mesmo tempo. Certo? As etapas para o Hadouken serão 7. Ok? Um movimento de Hadouken, né? O melô para frente ou o melô para trás, né? Tatsumaki ou Hadouken. Quartos de círculo, né? Quais serão? Com o dedo médio, então. Relaxado. Hadouken na direção do player 1 para frente, né? Relaxado. Aí você vai deslocar. Opa, ativei sem querer. Relaxado. Deslocou. No que você deslocou, transferiu a energia com o dedo médio. A partir daqui, você mantém essa tensão. Você vai manter a tensão do dedo médio. Ok? Segura. Transferiu novamente, só que agora você vai transferir o braço, ou seja, você vai girar o pulso para frente. Qual o ponto de contato nesse caso? Deixa eu soltar aqui. A parte de baixo aqui. E se você estiver encostando o polegar, também pode ser o polegar, não tem problema, né? Ou você pode fazer sem o polegar. O polegar geralmente está próximo ao ball top. Se ele estiver encostando, você pode usar ele, não tem problema, né? Para essa direção aqui, para a diagonal, né? No caso. Então, seria diagonal com o braço, né, basicamente. São os inputs que eu coloquei ali. Nossa senhora, isso é muito confuso. Ali, né, que é a direção 3, né? Então, relaxado, deslocou o médio, transferiu a energia do médio, gerou o input para baixo. Transferiu a energia do braço, gerou o input na diagonal. No que você gerou esse input com a diagonal, você vai relaxar o dedo médio. Então, você vai retirar a energia do médio totalmente, não é relaxar depois deslocar. Você vai juntar os dois, o relaxamento e o deslocamento no mesmo etapa agora, que é a etapa 5, que é você tirar o médio. Aí o boneco anda pra frente, certo? Formou o input inteiro ali. Retirou a energia do braço e volta ao neutro, relaxou, certo? A retirada de energia e voltar ao neutro agora você pode fazer juntos. Relaxou, sentiu a mão relaxada. Novamente então.
para o Hadouken. Relaxado, deslocou o dedo médio, transferiu o dedo médio, transferiu o braço, relaxou o dedo médio, o boneco andou para frente, relaxou tudo, voltou para o neutro, relaxado. Certo? Esse é o Hadouken nessa direção. Então, Hadouken agora para trás, né? A única coisa que vai mudar é o ponto de contato, porque você vai fazer uma direção para trás agora. Então, mesma coisa, só lembrando. Ponto de contato, então, agora vai ser essa parte aqui do dedo anelar, né? Por baixo do baltão, você vai pegar por baixo, certo? Certo, neutro, relaxado, né? Deslocou o médio, transferiu o médio. Transferiu o braço, puxando aqui a diagonal para baixo. Então, você está com o anelar agora, com o pulso sendo torcido para o lado, fez a diagonal. Retirou o médio, boneco andou. Certo? Retira a energia e desloca o neutro ao mesmo tempo. Relaxou. De novo. Transferiu o médio. Ou melhor, fiz tudo junto. Neutro. Deslocou. Transferiu. Transferiu o braço. Retira o médio. Retira o braço. Neutro. Relaxado, né? Tudo bem? Esse é o Hadouken para frente e para trás, certo? Depois a gente vai fazer contínuo dos dois movimentos do mesmo jeito. Certo? Que seria isso aqui, né? Fazendo o soco só para separar os inputs para vocês verem. Então, depois vão ter, que nem eu falei, exercícios contínuos para Hadouken, para todos eles também. Tudo bem? Sensoriais para Hadouken para o lado direito e para o esquerdo. Agora o Shoryuken. Você pode fazer com o braço também ou com o polegar. Mesma coisa. Certo? Quais serão as direções aqui? 6 para frente, né? Para o lado do player 1. Aqui, player 1. 6, neutro, baixo e diagonal. 6, 2, 3. 6, 5, 2, 3, né? Se você for contar o neutro também como direção. Isso é bom pensar nisso também. Certo. Então, com o braço. Relaxado aqui. Relaxou. Deslocou. Transferiu. Retirou energia. Relaxou. Esse relaxado aqui, que é a quinta etapa, ele já é o relaxado também do para baixo. Certo? Então, relaxou. Quinta etapa. Deslocou o dedo médio. Transferiu o dedo médio. Mantém a energia aqui. Transfere o braço. Relaxa e retorna ao neutro tudo junto. Relaxado de novo. Sente o relaxamento. Certo? De novo. Relaxado. Deslocou. Transferiu. Retirou. Retornou ao neutro. Relaxou. Mesmo para os dois, né? Relaxado para tanto para o retorno ao neutro do primeiro input como o início do segundo. Deslocou o médio. Transferiu. Transferiu o braço. Relaxou. Voltou ao neutro. Sente o neutro de novo. Mesma coisa para trás. Neutro. Deslocou. Agora o ponto de contato, parte interna aqui também do anelar. Deslocou. Transferiu. Retirou. Voltou ao neutro. Relaxou. Final do primeiro input, início do segundo. Deslocou o médio. Transferiu energia. Deslocou o braço para transferir energia também, agora para a diagonal. Relaxa e retorna ao neutro. Certo? Relaxou de novo. Então, a gente tem aqui as direções para o Shoryuken com o braço. Como é que faz o Shoryuken com o polegar? Você vai substituir o para frente. Em vez de fazer o para frente com o braço, você faz com o polegar. Então, neutro.
relaxado, deslocou, transferiu, retirou energia. Agora o retorno ao neutro já é o deslocamento do médio. Essa é a diferença, por isso que é um pouco, dá para fazer Shoryuken também no, nos três frames ali. No que você retornar ao neutro, você vai deslocar o dedo médio. Então, ó, o movimento duplo aqui, ó. O polegar e o médio vão juntos. Certo? Daqui para frente é tudo igual, a partir da etapa 6. Deslocou? Ou melhor, deslocou não. Transferiu, né, a energia. Transferiu o braço. Relaxou, voltou ao neutro. Então, polegar, relaxado, deslocou, transferiu, relaxou, retorna ao neutro, desloca o médio, transfere o médio, transfere o braço, relaxa. Neutro de novo, relaxado. Beleza? Isso com o Horis, com o polegar sobrepondo para frente. Agora o Horis sobrepondo o polegar para trás. Polegar encostado, né? Jogou o polegar, a energia. Transferiu. Relaxou. Enquanto relaxa, coloca o médio. Transferiu. Transferiu o braço. Relaxou. Neutro. De novo. Relaxado. Deslocou. Relaxado o polegar desse lado, tá? Relaxado. Deslocou, transferiu, retirou energia, polegar passou para o outro lado, né? Deslocou e posicionou o médio aqui. Transferiu o médio, transferiu o braço, relaxou, neutro, certo? Então esses são os sensoriais para inputs. Busquem fazer com o máximo de limpeza possível. Quanto mais vocês limparem, melhor. Vai ser a mesma coisa, basicamente, né? Busquem sempre fazer os inputs o mais limpinhos possível. Certo? Isso daqui. Certo? Isso aqui. Beleza? Quanto mais limpo, melhor. Busquem o máximo de limpeza, porque isso daí, nossa, isso aí foi bem horrível. Isso daí vai influenciar diretamente depois nos inputs durante o jogo. Novamente, o jogo vai entender basicamente tudo que você fizer, mas tente ser metódico e não faça os inputs sujos, para que você tenha margem de erro, vamos dizer assim, né? Que mesmo o que você considera errado, o jogo ainda considere certo. Ok? Então, resumindo, fez os exercícios dos primeiros 4 vídeos, testes contínuos, 60% de diagonais perfeitas e 100% de direções simples perfeitas também. A partir daí, inicia o que a gente falou nesse vídeo. Você vai jogar jogos, plataforma, shmups e run and gun, tipo Sonic Wings, Metal Slug, Mario, Sonic, jogos assim, bem simplesinhos, com o objetivo de treinar um pouco, né, do que vocês treinaram de direções ali, né, praticar. Também vai fazer aquele treino de movimentação, que você vai controlar as direções 4 e 6 com o braço, enquanto com o médio você controla para baixo e com o polegar você controla diagonais e para cima, certo? Então, polegar controla as direções em cima e médio controla as direções embaixo. Quais são os exercícios? Num cenário de training mode, ou aqui no caso, como eu fiz o exemplo, usando o piso do cenário, né? Piso branco, piso preto, piso branco, piso preto. Ando um bloco com um braço, agacha. Tá vendo que eu estou evitando a diagonal ali, né? Olha os inputs, estou evitando a diagonal. Ando um pouco com o polegar, agacha. Ando um bloco, né? Com o polegar, agacha. Ando um bloco com o polegar, agacha. Anda um bloco, agacha. Isso aí é para vocês controlarem o neutro. Anda um bloco, agacha. Anda um bloco, agacha.
anda com o braço, agacha com o médio, anda com o braço, agacha com o médio, anda com o braço, agacha com o médio. Não pode acertar diagonal. Outro exemplo também, anda um bloco, diagonal, agora sim, você vai acertar diagonal. Anda um bloco de novo, diagonal, como se fosse um fuzzy guard. Anda um bloco, diagonal. O que está acontecendo aqui? O braço sempre mantendo a direção pressionada para frente e o médio só que está se movimentando. Anda um braço, anda um bloco e desce a diagonal de novo. Pro outro lado agora, anda um bloco, diagonal. Só o médio que está deslocando, ó. O braço constantemente joga o input para trás. Anda um bloco, diagonal com o médio. Anda um bloco, diagonal com o médio. Anda um bloco, diagonal com o médio. E vai fazendo isso. Outro modo, andar e pulo neutro. Anda um bloco, pulo neutro com polegar. Anda um bloco com braço, pulo neutro com polegar. Anda um bloco com braço, pulo neutro com polegar. Como que você vai andar com o braço nesse caso aqui? Você vai utilizar partes internas do dedo, né? Isso aqui, ó. Não é para fazer assim com a mão aberta. Mantém a mão fechada. Mas, ó, é com o shaft que você está controlando. Anda, pulo neutro. Anda um bloco, pulo neutro. Anda um bloco, pulo neutro. Anda um bloco, pulo neutro. Sempre evitando a diagonal, certo? Para frente, mesma coisa. Anda um bloco, pulo neutro. Anda um bloco de treino, pulo no neutro. De novo. Para trás agora. Anda um bloco, pula para trás. Anda um bloco, pula para trás. Anda um bloco, pula para frente. Anda um bloco, pula para frente. Nossa, muito sujo o input. Anda um bloco, pula para frente. Anda um bloco, pula para frente. Anda um bloco, pula para trás. Certo? Qual que é o seu objetivo? Treinar a movimentação. Certo? Então você tem esses exercícios de deslocamento. Faça em training mode, né? Não faça sem ter algum tipo de noção de espaço. Sempre treine com alguma noção de espaço. Então, ó, você vai treinar o quê? Controlar com o braço, né? Com o braço, apesar dos dedos estarem envolvendo o ball top, eu não estou fazendo assim, ó, não estou girando o pulso. Estou controlando com o braço horizontalmente. E aí o polegar manda nas direções para cima, né? As três direções para cima, enquanto o médio manda nas três direções para baixo, certo? Você está dividindo as funções. Por isso que é outra vantagem do Aniglass. Você está aqui, ó, com um controle praticamente de hitbox. O que é o hitbox? Botões separados. Não tem como você errar para cima. É só... Você tem que ter muito probleminha para errar isso aqui no hitbox. Você segura um botão, aperta outro. Segura um botão, aperta outro. Segura um botão, aperta outro. Não tem como errar. Agora no Aniglass é o mesmo resultado. O braço empurra uma direção, o polegar joga outro. O braço empurra uma direção, o polegar joga outro. Você pode fazer com hiperpulo também. Por que não? Ó, médio polegar, para baixo e para cima. Médio polegar. Anda, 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 médio polegar. Depois você vai fazer com back dash, por exemplo. Anda, back dash. Anda para frente, back dash. Anda para frente, back dash. Ou anda para frente, dash para trás. Anda para frente, dash para trás. Anda para frente, dash para trás. Anda para trás, dash para frente. Anda para trás, dash para frente. Mesma coisa. Né? Você pode então estudar estudar a movimentação dessa forma, certo? Acabei de ver que a câmera do celular desligou, mas felizmente já meio que não vai fazer muita diferença. Então, certo. Tudo bem? Então, seriam esses dois treinos mais práticos, né? Você pegar os jogos e efetivamente jogar os jogos em dificuldade baixa, né? Jogos que não são relacionados a jogos de luta, que não sejam competitivos também. Treino de movimentação. Ao mesmo tempo desses dois treinos, que trabalham todo o material anteriormente estudado, vocês vão fazer esses treinos sensoriais para comandos, certo? Dash e back dash, com braço e sobreposição de polegar também. Então, duas formas, né, para cada. Air dash com sobreposição de polegar. Hadouken com aquela alternância. O médio cuida da direção para baixo, o braço cuida da direção para frente. A diagonal é a junção dos dois. Hadouken para frente e para trás, né, Tatsumaki. E Shoryuken com braço apenas e dedo médio.
E também com a sobreposição do polegar, que seria o polegar fazer a direção para frente ou para trás, né? O médio faz para baixo e o braço joga a diagonal, certo? Então é isso. Vamos passar mais umas 2 semanas, 2 ou 3 semanas também, estudando. Jogando esses jogos, fazendo treino de movimentação e estudando sensoriais para comandos. Passado esse período, a gente vai voltar a fazer contínuos também para comandos, né? E depois que fizermos os contínuos para os comandos, aí a gente começa aí um estudo já em combos, certo? E claro, vamos iniciar por combos simples, depois avançando até chegar em situações mais complexas. Ok? Então por enquanto é isso aí. Um abraço.